O oh, drama canalhas, Léo Rochester aqui de novo pro canal jogando com o Rochester, tudo tranquilo? Comigo está tudo tranquilo, eu estou aqui na tela final de Resident Evil 4, uma das últimas telas. Eu voltei pra cá porque eu preciso mostrar algumas coisas para vocês, eu gostaria de passar algumas coisas que eu jogo importantes para vocês, tá ok? Assim que a gente dá um X nessa tela aqui na qual eu havia já mostrado do, do resultado, você dá um X. Opa! Fazendo besteira, você vem para essa tela aqui. Now you can buy infinity launcher and Matilda from the merchant. A Heart of Steel ganha esse troféu. Não é o troféu que eu quero mostrar para vocês. É o seguinte: assim que você bate o game, você pode destravar duas armas especiais: esse Rocket Launcher, o míssil infinito, tá ok, e a Matilda, tá? Porém, se eu não me engano, é o Rocket Launcher, o uh, que eu tenho certeza, o Rocket Launcher você tem que comprar e a Matilda não sei se é de graça ou não. Mas o Rocket Launcher você tem que comprar ele, ele custa um milhão de pesetas, tá ok? Se você tiver com suas armas aí tudo no Exclusive, tudo no máximo, se você vender todas elas, talvez você consiga... Uh, dinheiro comprar, para comprar o Rocket Launcher. E a Matilda é uma arma de 3 rounds burst, tá ok? Aquelas armas que dão três tiros e para. Três tiros e param. Tá ok? Uh, ela fica bem ignorante se você equipar ela ao máximo. Se você perceber ali o desenho dela, ela é como se fosse uma pistola, mas ela tem um, um, um apoio pro, pro ombro. E ela fica bem ignorante. Você upando ela. Tudo bem? Outras coisas que eu queria mostrar para vocês é o seguinte. Assim que vocês era o profissional, o professional, o modo professional você libera também esta arma gigantesca. Begin a new game with this clear file and you will receive a PRL 412. Tá ok? O que, que é? É uma PRL 412. É uma arma. Ela tem munição infinita, tá ok? Uh, e ela é uma arma que age de dentro para fora, vamos dizer assim, do inimigo. O que, que ela faz? Ela condensa o, o a la plaga. Ela destrói a la plaga totalmente, uh, não causando dano ao corpo do inimigo, tá ok? O que acontece então? Uh, o inimigo não morre, não. Ele morre, entendeu? Uh, uh, o que controla o inimigo são as laplagas. Então você efetuando isso, ele morre. Ele dá aquela degradada toda e fica o um item para você coletar, assim como os, qualquer outro inimigo. A única diferença dessa arma para as outras é que ela é uma arma que ela não age interna, é, externamente primeiro, ela age de dentro para fora. Ela elimina primeiro o o, o La Plaga, tá? o, o hóspede. Beleza, eu não sei se essa arma aqui também ela é livre ou não, eu creio que ela não tem custo, você já pode começar com ela. Porém, o único problema dela é que ela ocupa muito espaço na sua maleta, assim como todas as armas especiais também. Tá OK? Deixa eu dar um save aqui para vocês poderem acompanhar e eu já falo outras coisinhas bonitinhas para vocês. Tudo bem? Clear the game, beleza? Lá, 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 lá mode pro, tá? Vamos sair daqui agora assim que liberar para nós. Beleza? Nós vamos ser levados ao menu principal. E eu apresento outras coisinhas para vocês também. Deixa eu ver quanto tempo de vídeo tem. Tem bastante ainda. Uh, extras. O que é esse extras? Assim que você, uh, você libera... Você passa o game qualquer dificuldade. Você libera esses games aqui. Separate Ways. Assignment Ada. Mercenaries. E o Movie Browser. O Movie Browser é para você assistir todas as cutscenes do game. Tá ok? As cutscenes que você participou. Que você assistiu. Tem coisas escondidas no game. Eu fiz todas as coisas, eu creio. Mas tem gente que joga apenas pra zerar o game, vai reto, não passa por caminhos distintos e acaba por uh, deixando passar algumas coisinhas. Tá ok? Aqui você pode acompanhar o que tá faltando ou não. Deixa eu até ver se eu não tô falando besteira. Se eu tenho todos aqui completo tá, beleza, no data esses últimos, quando são os uh, quando tem o último espacinho que tá escrito no data é porque não tem espaço uh, para ele entendeu, como se fosse assim uh, não tem vídeo para ali, não tem não tem vídeo suficiente para para compor aquele no data. Então não é que tá faltando no meu caso. Eu creio que é isso. Não tá faltando. Eu jogava muito no PlayStation 2, sempre aparecia esse no data. Tem outros lugares que também tem um no data, no data aqui. Acho que é o 5, se eu não me engano. Isso é o capítulo 5, tá? Se tiver faltando algum, se vocês lembrarem de um, vocês me lembrem aí nos comentários, deixem nos comentários. Eu creio que isso aqui não tem nada a ver. É igual eu disse, não tem espaço para um outro vídeo. Tá OK? E aqui você pode se orientar os vídeos que estão faltando, fora você bater o game de novo, passar por alguns lugares na qual você não passou e está se averiguando aí. Tá ok. Outra coisinha uh, que eu preciso mostrar para vocês: Mercenaries. Vamos para cá. É o modo que eu vou fazer, é como se fosse um mata-mata, um entendeu? Você tem esses personagens aqui, no qual você só começa com o Leon, primeiramente. Eu já havia jogado isso aqui antes. Você começa com o Leon, você jogando os cenários. Por exemplo, nós temos quatro cenários para nos divertirmos, tá ok? Você jogando com algum cenário, você destrava uh, um personagem, por exemplo. Aqui você destrava a Eida, você. Tem rank pra você destravar os personagens, é claro. Você destravando com três estrelas aqui, eu creio, ou quatro estrelas. Você libera a Ada, aqui com três ou quatro estrelas, o Jack Krauser. Aqui você libera o Hank, e aqui você libera o Albert Wesker, tá ok? Leon, Ada Wong, Jack Krauser, o Hank, personagem especial, e o Albert Wesker, na qual eu não joguei a fase dele ainda, tá ok? Uh, e você liberando todas... Você jogando todos os cenários com todos os personagens e tirando cinco estrelas... Com todos os personagens em todos os cenários, você libera uma arma especial também, a Hand Cannon, tá ok? É uma magnum bem ignorante, que se você upar ela ao máximo com o Exclusive, ela fica com munição infinita e 99 barra 9, ou 99 barra 0 de Firepower, tá ok? Assignment Ada. Esse Assignment Ada é um minigame, cara, na qual você pode uh, jogar com a Ada, uh, obviamente, pela ilha para coletar algumas amostras das La Plagas, e você tem várias tramas aí, eu não vou estar tá fazendo isso a não ser que as pessoas me peçam muito, mas é importante você tá zerando ele também, tá ok? Até porque qualquer coisa que você faz aqui no game, que você bata o game, que você destrave, que você passe os minigames, destrava alguma arma ou alguma roupa para o seu uh, personagem, tá ok? Separate Ways. Separate Ways é o seguinte, é o modo história jogado pelo lado da Ada. Como assim? Tem muitas coisas que ficaram uh, mais ou menos vagas no Resident Evil 4. Por exemplo, uh, vocês se lembram no nosso primeiro vídeo que tem uma parte que eu estou lá na vila onde aquele cara tá pegando fogo, que eles colocaram aquele cara para queimar. E tá vindo um monte de ganado atrás de mim que eu tive que me esconder, pegar munição. E do nada uh, a igreja, o sino da igreja toca. Quem toca esse sino da igreja, entendeu? Vocês vão saber tudo isso, tudo o que tá por trás, algumas coisas escondidas, jogando o Separate Ways. Eu não vou jogar porque eu penso o seguinte: é muita coisa, tá? Para fazer, não é o, o game principal. E eu acho que o engraçado, o gostoso de você jogar esse game é você ver o que tá faltando para você uh, e ver como se desenrolou a história. Você. Ficar surpreso pelo que você está fazendo, entendeu? É bem bacana, é bem interessante. E ele tem a mesma importância, ou talvez até mais, do Assignment Ada pra você zerar. Por quê? Você zerando ele, você libera uma arma especial pro jogo da Ada. a Chicago Tape Writer. Não, é a Chicago Type Reader o nome dela, não lembro. É uma metralhadora, uma Tommy Gun, vamos dizer assim, com munição infinita também, tá? E bem ignorante. Só que você jogando. É por isso que eu disse que você tem que jogar todos os games possíveis. Você jogando o Separate Ways, você libera essa arma para o jogo da Ada, tá ok? Você jogando o Separate Ways e depois o Assignment Ada, você libera uh, a Chicago para o game do Leon. Então o que, que eu aconselho? Vocês jogarem primeiro o Separate Ways, nessa ordem que tá aqui. Primeiro o Separate Ways, depois o Assignment Ada e depois até o Mercenaries. Ou isso aqui não difere muito do Mercenaries para os outros games. Tá ok? Uh, outra coisa que eu queria mostrar para vocês. Eu vou download aqui. Não, onde eu salvei. Cleared game new round. Tá ok? Cleared game new round. Para vocês verem aonde nós começamos. A gente vai dar um new round. Uh, ele começa o game do início. Porém, ele vai continuar com. Ah, isso aqui é outra coisa que destrava. Já vou falar para vocês. Ele começa com as armas que você tem, tá? Por exemplo, eu bati o game com o rifle, com a Mine com aquele tanto de munição, e granadas e afins. E spray e tal. Tudo que você tiver, que você terminou o game, você vai começar com ele também, tá? Uh, esse Select a Custom Special normal, você destrava também assim que você passa o game, tá ok? Tem outros que eu vou falar posteriormente. O Special. Se eu não me engano ele tá com a roupa do Resident Evil. Você começa com o Leon com a roupa do Resident Evil 2, tá ok? E o normal é como ele começa o game. Eu vou colocar o special para vocês darem uma olhada, tá Got ok? Rare on sale. Uh, aqui antes de você começar o game ele já te dá a tela do mercador para vocês verem aqui o que vocês podem começar ou vender. No caso vou em buy e mostrar as armas que estão disponíveis para para nós. Ah, aqui ó, a Matilda. Ela não começa free, ela não é free, tá? Ela é 70 mil e você pode dar um upgrade nela conforme vai jogando, tá ok? Conforme for o seu dinheiro também. Uh, ela começa com 1.5, tá? O uh, que mais? Ela tem um reload de 1,73, eu acho até um pouquinho demorado. O fire speed dela é bem ignorante é 0.47 e ela tem capacidade de 15, tudo isso inicialmente, tá ok? Como eu disse, você pode estar dando um upgrade nela. Temos também o Infinity Launcher, que custa 1 um milhão. tá? Você tem o míssil aí para disparar o quanto você quiser. Ele custa um milhão, mas ele é bem ignorante. Ele derruba uh, qualquer chefe de primeira. tá ok? E a PRL 412, que tá aqui por free. Tão é bem para nós. Vamos dar um buy aqui, deixa eu ver se eu tenho espaço para ela. E tá, eu acho que eu não tenho espaço para ela agora, então ela vai ficar para depois, tá ok? E que você pode dar um turn up nas suas armas, o que faltar, o que você quiser, é o normal, a tela normal do, do mercador, tá ok? No meu What caso aqui eu tenho nada muito de especial para vender, então eu vou dar um bolinha e vamos sair fora, Tá? Aqui é onde eu começo o game, tá? Essa roupa aqui que eu queria mostrar pra vocês do Leon com uh, a roupa do Resident Evil 2, se eu não me engano, tá ok? Se eu não me engano, mas eu creio que é sim. Como eu havia dito, a gente dá um start aqui no nosso inventário. Eu estou com as mesmas armas que eu estava quando bati o game, tá ok? Então é bem bacana você jogar de novo porque você tem armas mais fortes e você pode. Uh, dar uma humilhada nos seus inimigos também, tá ok? Uh, meus canais eram estas as informações que eu tive que passar pra vocês. Ah, não, tem mais umas coisinhas também. Deixa eu dar um um game reset que eu tenho que passar pra vocês uh, as roupas e os personagens, tá ok? A gente pode extravar a Ada uma roupa especial para a Ashley, duas roupas especiais para a Ashley no caso e três e duas roupas para o Leon. A Ada você pode jogar com ela no Separate Ways, tá? Só completando o game como eu já fiz aqui. A Ashley com a armadura. O que é essa Ashley com a armadura? Uh, ela fica com uma armadura medieval. Você lembra aqueles cavaleiros que a gente enfrentou várias vezes no game, tá ok? Ela fica com uma armadura Tipo aquela. E essa armadura, cara, deixa ela indestrutível. Não tem nada, nada, nada que mate ela. Tá ok? Não tem. Você pode dar bazuca com ela. Os ganados podem cansar de dar porrada nela. Eles não vão conseguir matar ela. ela. Tá totalmente protegida. Os ganados vão tentar levantar ela. Com o peso da armadura, ela vai cair no chão. Eles não vão aguentar com o peso dela. Então você pode ficar tranquilo em relação à segurança da Ashley. Tá? Uh, para o game que você for jogar. Lembrando que você. Pode adquirir isso, uh, essa armadura, completando o Separate Ways. Ah, Léo, tem como a gente destravar isso sem bater o game? Não, você tem que zerar primeiro o Separate Ways e volta no na campanha do Leon, num jogo que você já tenha batido, tá? Que você comece de novo, e aí tem para você escolher, no caso, tá ok? Uh, Ashley Popstar, ela fica com uma roupinha de Popstar bem. Uh, bem exposta, vamos dizer assim. bem colante. pra você destravar essa roupa é só você bater o game, só você zerar o game, tá ok? Na, no modo história do Leon normal. Uh, Leon com roupa de gangster, a gente tem que zerar o Separate Ways também, tá ok? Pra gente liberar o Leon com uma roupa de gangster. Ele fica bem legal. Ele tem até uns movimentos meio do Michael, assim, meio Michael Jackson, ele fica bem safadinho. É, é bem bacana os, os movimentos que eles fa que o Leon faz, as dancinhas dele. É bem legal. Eu aconselho vocês darem uma checada. Tá ok? Uh, e o Leon com a roupa do Resident Evil 2. É só a gente completar o game. Essa que eu acabei de mostrar para vocês. Tá ok? Meus canais, muito obrigado por terem assistido, grande abraço, fique com Deus e tchau!